isso aí não é balanço, vocês ficam brincando de jeito não. Eu falei, era pra vocês organizar o negócio aí. Você tá mexendo no que, Fidel? Na rodinha. Olha, tá olhando aqui a polo. Isso é a rodinha do Fofinho. A roda do Fofo não tá desse jeito não. Aham, a roda do Fofo não tá desse jeito não. Gente, era pra ter colocado assim, Fidel. É assim, minha produção? É assim? É assim mesmo. Então coloca isso aqui mais pra cá, gente. Chega mais pra cá assim. Ô, oh, meu Deus do céu, aí. Vocês não sabem. Esse trem ficou meio desproporcional. Vocês ficam brincando de balança aqui no programa, meu divino. Vem aqui, Zezé. Vem comigo aqui, ô Filipão, no Zezé aqui, gente. Olha só, a King Tires. Não posso mostrar isso aqui, não. Pera aí. Aí, cala sua boca. A King Tires, gente, foi fundada em 2017 em Goiás, quando perceberam no comércio de pneus uma nova oportunidade de negócio. Você quer deixar eu fazer o trem aqui? Vem cá. Ele vai fazer a propaganda. Fica aqui. Volta aí pra mim, Natália. Volta aí pra mim. Vai fazer a propaganda da King Tire aqui. Vai lá. Lê lá. Vai lá. Não dou conta de ler. Lê lá agora. Senão você vai ser demitido. Eu tô com óculos escuro. Só vem, meu vem cá. Eu larguei meu opção aí, cara. Vem aqui. Eu larguei meu. Chega aqui, vem cá. Lê agora. Pronto. Aí. Lê. King Tire. Pneus foi fundado em 2017 em Goiás. Quando percebemos no comércio de pneus uma nova oportunidade de negócio. A empresa procura contribuir para o desenvolvimento socioeconômico do país, gerando emprego e renda. Tem como objetivo se tornar referências em Goiás. Para lá. Não, perdi. Não, e atendimento? Atendimento com... É no segmento. No segmento de importação e revenda de pneus. Tem atuação em todo o território nacional. Trabalha com as melhores marcas Apollo, X-Bri, Sailu. É o quê? Sailu não, é Sailu. Sailu. Falou. Entre outras... Qual que é o nome do outro aqui lá? Qual que é? Depois Cunho. Cunho. Não é Cunho, não é Cunho. Cunho. E o outro lá? Godrag. E o outro lá? Tem outra. Aquela outra, tem outra marca que trabalha. Qual que é a outra marca lá? Fala? Você não é o bichão? Não é Miriade, né? Triangle. Vai lá, entre outras. Entre outras, a King Tires está sempre evoluindo, buscando os melhores produtos. Com certeza de... Tem o melhor modelo certo para o seu veículo. Acompanhe. Acompanhe o quê? No Instagram, nas redes sociais. Olha pra lá. Continua. Vem cá. Você vai continuar. Eu não falei pra você? Acelera o quê? Cadê? Aqui. Acelera para King. Pronto. E aí? Passou ou não passou? Eu tô sem óculos. Tá sem óculos. Agora volta aí pra mim, porque eu vou te ensinar como é que fica perto de você. Vai lá. Agora da visão é com a gente, porque a King Pneus foi fundada em 2017 em Goiás. Quando perceberam no comércio de pneus uma nova oportunidade de negócio, a empresa procura contribuir para o desenvolvimento econômico, meu amigo, do país, gerando emprego e renda. Tem como objetivo se tornar referência de atendimento e competitividade no segmento de importação de pneus. Tem atuação em todo o território nacional e trabalha com as melhores marcas, você sabia disso? Precisou então? É King Pneus, fica na BR... Cala sua boca, senão daqui a pouco vou fazer você ficar aqui também. Desce mais, Natália. Aê, a Natália tá indo. A Natália é a menina que fica aqui. Porque, gente, a King Tires, você quer? É só procurar a King Tires, rodovia BR-153, Vila Brasília, em Aparecida de Goiânia. O telefone, fala com toda a equipe da King Pneus agora, ó. 3983-2735. King Tires? Como é que 3, é? De novo, 3983-2735. Escutou agora? Como é que é? 3983-2735. Cala sua boca, porque você precisou! É na King Pneus ou King Tires, que Tires significa pneus, por isso que eu tô falando King Pneus ou King Tires, mas é King Tires. Um abraço a toda a equipe da King Tires, daqui eu vou pra cá.